Vai, não tá gravando, não tá. A fita tá aqui. Por isso. Ó, Nina. Agora tá. Tá? Tá. Agora é o seguinte, ó. Dá pra dar um zoom, ó. Tá? E vira um pouquinho assim. Tem que ser devagarzinho, senão dá barulho, tá? Tá. Então só bota pra cá. Aí vermelho até andar, tá? Pra cima. Sempre confunde as vistas. Mas o que é que fez aí? É a asa? O que aconteceu? Acho que foi velhice. Estava congelada no quarto ontem à noite. Ela viveu bastante. Muito mais do que os outros filhos. Mas tu é que está congelando aqui nesse frio. Vai pegar uma gripe nesse frio, Zé. Jurava que era do gelo louco. Você não tinha nenhuma vontadezinha que ela voltasse e acabasse com tudo de novo, que nem ela fez com o dinossauro? Não, claro que não. E tu passou a noite andando por aí de novo? Para de me incomodar com isso. Você não vai arrumar tuas malas? Para de me incomodar com isso. Bom, meu barraquinho tá às ordens, tu sabe disso. Aqui eu não vou para lugar nenhum. Aqui é o meu pedacinho do pântano, a minha casa, meu jardim. Ninguém vai me botar para correr daqui. Só vim aqui para buscar a Josiane para tomar café comigo. Ela ainda está dormindo. Tu tens que te compor pela menina, Esther. Tens que parar de choramingar pelos cantos. Mas não Mas fui arruma a eu. tua vida, Não mulher. fui eu que estraguei as coisas. Ah, tu tens que sair desta casa também. Ela não é mais tudo. Fui aí no mercado fazer umas comprinhas. Eu ouvi a Carolina dizendo que vai destruir esta casa e construir outra novinha. Ela não é o problema, ela é só um pequeno detalhe. Eu vou dar um jeito. Fechou para dar um jeito dela tarde demais, Esther. Ela já está de olho em todas as tuas coisas. Se ele pensa que pode continuar me tratando do jeito como tem me tratado, ele vai ver só. Eu não sou qualquer porcaria para ele sair jogando fora assim, não. Ele não seria nada assim. É claro que a paróquia inteira já sabe disso, Esther. Ah, se todo mundo sabe, por que só ficam olhando e babando sem fazer nada? Eu sei que vocês pensam que eu mereço isso por causa do meu sangue de cigano, que eu não bato bem, que eu morei a vida inteira numa caravana na beirada do pântano, que eu dei um passo maior do que a perna e eu levei um cartageno para minha casa. E todos sabiam que não ia durar. Vocês não saberam de nada. Cartagena é meu para sempre, ou até que eu diga que não quero mais. A minha vida perto do norte sem ele. Tá falando em parábolas agora, Esther? Cartageno sabe o que eu estou falando. É, foda aí e volta daqui a pouco, traga o almoço e te ajuda a fazer as malas. Ninguém aqui vai fazer malas. Ah, Esther, quando é que tu vais entender que os ciganos não têm lugar de ser neste mundo? É sempre chegar e partir. E tu tens que partir, Esther, antes que o pior aconteça. Vem. Bom dia, trambolinho de menina. Bom dia pra senhora, trambolhão de vovozinha. Já te falei pra não me chamar de vovozinha. Ó, a senhora viu minha mãe por aí? Sim, meia hora atrás, estava lavando a vassoura dela. Seu
vocês se trombaram? Vá pra dentro, filhota, que agasalha. Antes, monstro da neve, como os teus dedos para o café da manhã. Entra lá que eu já vou te vestir. Eu sei isso sozinha. Então vai te vestir, ao invés de ficar aqui falando abobrinha. Entra, entra.
truco, truco, truco. Quantas partidas eu já ganhei de ti, Josiane? 5. E quantas ganhaste? A senhora sabe que eu nunca ganho nenhum jogo. E sabes por que tu nunca ganhas nenhum jogo, Josiane? Porque tu és uma dança. Sempre ganho quando jogo com a minha mãe. Só ganhas dela porque ela é mais tansa, cabeça dura, desmiolada e, além de tudo, presa no passado. Vai começar a chorar agora, sua nenezinha? Seja firme, menina. Não ouse chorar. Que idade que tu tens? Eu perguntei quantos anos que tu tens, Josiane. 7. 7 anos. Quando eu tinha 7, eu cozinhava com os homens da casa, ficava na água 12 horas por dia, ajudava a parir bezerros, plantava milho, tocava couro, puxava pelo focinho, e tu nem para jogar uma partida de truco. Josiane, senta aqui e vem pra cá. Senta direito, senão tu vai ficar corcunda. Tu ia gostar de ter uma corcunda, ia? Ia parecer um camelo. E todo mundo ia dizer, olha lá a corcundinha da Josiane. Tu ia gostar? Ia? Responde. A senhora sabe que é claro que não, vovozinha. Como foi que eu disse que é pra me chamar? Vovozinha? Avó, diga. Avó, diga. E tu tem sorte de eu te deixar me chamar assim. Mais um jogo? Só se tu não vai passear. E quando foi que eu trapaceei? Um monte de vezes eu vi. Mas perdedor, é isso que tu és, Josiane. Não existe nada mais mesquinho que te mata, perdedor. Eu nunca trapaceio, nunca. Tá me ouvindo? E olha nos olhos quando eu estiver falando contigo, sua bastardinha. Quer jogar outra partida? Não, obrigada, avó. Por que não? Só porque eu vou ganhar de ti? É por isso, sua covardezinha. Eu te monto todinha e te monto de volta do jeito que eu quiser. Aposto que tu nem consegue soletrar o teu próprio nome. Aposto que consigo. Vai lá, soletra então. J-O-S-I-A-N-E M-A-T-T-A-N-O-R-A. Errado, errado, errado. Ué, mas foi assim que a professora me ensinou. Tá me respondendo, menina? Não, avó. Acertaste uma parte. Acertaste, Josiane, mas erraste Matanora, porque o teu nome não é Matanora, o teu nome é Cisneia. Tu sabes soletrar Cisneia? Claro que não. Tu és a bastardazinha da Esther, o teu nome não é Matanora e nunca vai ser. Eu vou contar tudo isso pro papai. Conta! Nada do que eu já não tenha lhe contado. Seu papai é idiota. Falei pra ele sobre aquelazinha Esther. Falei que ela enfiaria as garras nele do jeitinho que ela fez, aquela cigana. Cigana é isso que vocês são? Posso brincar agora? Toma. Trouxe um docinho pra ti. Come. Come tudo. Tu precisa de açúcar. Um pouco de açúcar para adoçar a tua vida. Vem cá, dá um beijinho na avó. Não te preocupe, menino. Ainda vamos dar um jeito de Depois das vezes que pedi para deixar a menina quieta, tu ainda vai contaminar a Josiane com o teu ódio. Eu não falei nada mais do que ela acha da verdade. E depois eu não posso nem jogar uma partidinha de truco com a minha própria neta. E pensar que não deveria estar aqui agora. Vai pra casa, não vai? Fazer o que lá? Conversar com as paredes? Cuspir grunhidos na cara de Deus? Faz o que tu quiser. Mas deixa a Josiane em paz. Vai te meter com alguém do teu tamanho. Tu deveria aprender a te vestir sozinha. Ah, Cartagena. Eu só vim aqui brincar com a minha neta um pouquinho, me despedir dela. Ela estava aqui fora de pijama, brincando na neve. Por que que a mãe não tira dela? Não começa com isso de novo. Eu nunca te deixei sozinho. Mas deveria ter me deixado sozinho. Tu nem vieste ver o vestido novo que eu comprei só pra hoje. Tá bom, tô indo. Mas não vás pensando que agora que tu te arranjaste com a Caroline, tu
vais te livrar de mim como tu fizesse com a Esther. Eu sou tua mãe e não vou embora da tua vida nunca. Cadê tua mãe? Ela não tá sempre no canto. Deixa eu ir no seu casamento. O que tua mãe acha disso? Ela me disse que não vai ter casamento nenhum e pediu pra parar de encher o saco dela. Ah, é? Pede pra ela deixar. Eu vou usar meu vestido de primeira comunhão. Te lembra da minha primeira comunhão, papai? Lembro sim. Não foi um dia lindo? Foi sim, querida. Vem, vamos ver como estão as vacas. Esther? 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 Cara de pau, vira aqui, Caroline. Posso vir aqui quando eu bem entender. Essa casa é minha agora. Já assinou os papéis e tudo mais? Pedaços de papel, palavras podem muito bem ser desassinadas. Já era pra tu ter ido embora essa semana. Não é justo. Ah, muitas coisas não são justas, bonequinha do papai. Vamos dar prosseguimento ao casamento Cartagena e eu. Tu ainda acha que tu vai estragar tudo, Esther? Eu não tenho medo de ti. Mas deveria. Eu tenho medo de mim mesma. O que foi que eu te fiz, hein, Caroline, pra você querer tirar tudo de mim? Não tirei nada do que tu já não tivesse perdido há muito tempo. Tira meu marido, tira minha casa, até a minha filha tu quer, sob o meu cadáver. Ele nunca foi teu marido. Ele tinha pena de